Aí, agora sim eu tô bonito com essa roupinha aqui. Aí, agora eu vesti o uniforme certo. O uniforme da casa da Grifinória, né? Que o chapéu seletor me escolheu. Acho que foi isso. Se eu não me engano, eu acho que foi o Zex que ficou numa casa diferente. E o Alex ficou na mesma casa que eu. Tá. Vamos lá encontrar com eles? Eita, não me acostumei com esse negócio do quadro aqui. É diferente. Tá, eu acho que eles estão aqui fora. Eles devem estar aqui fora depois da cerimônia que teve. É, eles estão ali. Pera aí, vamos chegar ali. Vamos ver se eles. Olha, mas como eu Também. tava dizendo, é Leviosa, não Leviosa. Eu Não é Nossa posso tentar de Lavalouça? novo? Ai, gente, não, é Leviosa, entendeu? Tá Pra... bom. Ah, tô sem roupa? Ah, não. Obrigado, Lavalouça. Eu tô sem roupa! O Zex é muito besta. Meu Deus, Cheguei eu aqui, falei... gente. Me troquei, finalmente. Espera, que eu tava ensinando eles sobre como usar essa magia, mas pelo visto eles não sabem. O Alex tá usando até agora aquele graveto. Tá usando É uma graveto. varinha. Ah, é, uma coisa que eu tenho que te perguntar, Rig. Quando que a Oi. gente vai receber as nossas varinhas? Bom, vai ter um evento pra vocês receberem as varinhas, mas se vocês quiserem, depois eu pego pra vocês, ok? É, eu acho melhor. Mas Eu você posso vai fazer deixar alguma coisa pra não guardado e dar pra tal. gente agora? Olha, bom, é que agora eu vou ter que sair por um tempinho, viu? Pra Então. onde? Como A assim gente tinha sair? mais dúvida. É um lugar. Eu não posso dizer, Que eu não lugar? posso. Não posso dar detalhes, mas Pode. depois eu posso voltar e dar Agora. varinhas pra vocês. O Alex, ele é íntimo, deixa ele. Ele não quer falar, mas se quiser falar, pode falar. Acho que ele vai pra barba. Eu acho também, eu Não, acho ia também. tirar todo. Não, essa barba é minha marca bruxa, entende? É minha marca É, de. fala. Entende? Ah, Todo então bruxo isso é feio aqui. assim? Mas e você tá saindo agora ou como é que é? Ah, eu tava de saída agora, só que aí os dois vieram me perguntar sobre como usar o Leviosa, né? E aí eu tive que me ensinar. Peraí, antes de você ir, revê aqui pra gente que a gente é o quê? É Ufa-Lu? Tá, Pede, o pode. Zex ele caiu na Lufa-Lufa, o Static e você caíram na Grifinória. Exatamente, Grife então Moia. a gente tá junto, Eu tenho uma Alexi. pergunta. Grifinória é bastante conhecida, mas o que o Lufa-Lufa? Lufa-Lufa, Lufa-Lufa é a sua casa. que eu fiquei sabendo, Lufa-Lufa é tipo de Do que você pessoas estudou. intelectuais, amizade, que tem Não, gente, bastante. desconsiderem isso. Isso é só uma qualidade futura ou subconsciente, entende? Não, como assim? Ah, Eu sou não. muito Desconsidere esse tipo de intelectual. detalhe. Então Vocês é tipo algo são que a gente vai estudantes. desenvolver futuramente. É, exatamente. Não fiquem muito pensando nisso, senão vocês vão esquentar a cabeça, entende? Ah, Ah, é igual você saquei. falou sobre o chapéu. A qualidade que ele vê da gente não é atualmente, é a do futuro. É, Ah, exatamente. Então, entendi. não esquentem a cabeça com isso, mas é isso. Eu já tô um pouco atrasado, então eu vou lá, Pra quê? beleza? É. Vamos deixar ele ir só, senão a gente Ah, vai atrasar ele. Vai indo lá, mano. vai indo lá. Tchau. Vai Rapaziada, indo lá, oi. posso dar uma suposição? O que foi? Ah. Vamos seguir seu bruxo. Mas ele desapareceu! Você viu isso que ele desapareceu na minha frente? Na sua frente não, na frente do castelo. Ô, Static, você sabe onde fica o local de o cômodo dele de dormir? Sei. Tem moral de ir lá pra gente fazer alguma coisa? Ou, sei lá, encontrar algo? Que ele tá muito estranho. Ele não era assim. É uma boa. Mas Não, não é uma boa, antes, não. calma aí. Isso aí, te encontrar uma varinha. Ah, Uma varinha, você verdade. quer uma varinha já? Será que ele não tá Tá falando que escondendo ele as tá nossas cansado. varinhas? Será que ele não tá escondendo as nossas varinhas? Você A não gente ouviu o já que ele pega. disse? Você não ouviu o que ele disse? Não é a varinha, e sim o bruxo. A varinha só é durabilidade. Ah, Não deixa de ser varinha, sei, ué. não sei. Mas aí, Zex, como que você se sente caindo numa casa diferente com a gente? Ah, não sei. Eu tô meio triste, mas Trouxa. acho que vai ser melhor pra mim. Mas Pra gente também. a gente tá na casa dos corajosos e você tá aí na casa dos, sei lá, que faz amizade boa. Dos Lupa-Lupa. Isso Dos aí. Upa-Lupa. Mas ó, aí, Zex, pelo menos tem umas gatinhas lá na tua casa, hein? Vem cá, Zex, eu vou fazer a boa pra você, vem cá. Fala nada. Não, não Vamos lá. precisa você me cuidar Vamos muito se bem. turmar, vamos se turmar. Oi, tudo bom? Conhece amigo Zex? Esse aqui, ó. Ele fala muito rápido, mas acho que dá pra você entender. Vai lá, Zex, tua vez. Fala aí com Bom ele. dia. Ela não responde. Sabe se turmar bem, Alexei. Com certeza, hein? Ah, mas. É, Fala, meu Alexei. truta. Tem umas gatinhas aqui, hein, véi. Enfim, já, olha, tá vendo? Static. Cadê? Só Aqui, ó. que. Isso Só aqui, ó. que esses da verde aí, Alexei. Que é da. Se eu não me engano, é da. Ih, eu esqueci o Da. nome da casa. Mas eles são, tipo, meio orgulhosos, entendeu? Oi. Sonserina? Isso, eu acho que é isso, Oi. porque eles são meio orgulhosos. Ela não me Será? respondeu. Ela Então. olhou pra mim e fez. Eles Foi são embora. um Isso daí qualquer um faz com você. orgulhosos, ou não sei, ambiciosos também, um negócio desse tipo, Orgulhosos. entendeu? É tipo Mas isso. eu fiquei sabendo que não é todo mundo, e sim, tipo, é do sangue, pode ser do sangue também. Ah, mas pode ser um negócio futuro, como o bruxo, o mago disse lá, que
O chapéu seletor, ele vê, tipo, coisas futuras sobre a gente, entendeu? Sim, mas o bruxo mesmo disse, ou, na verdade é mago, né? Ele disse que pode ser por causa que a pessoa tem sangue puro. Aí ela pode se tornar um da Ah, Sonserina. entendi, Mesmo entendi. sem ser orgulhosa. Mas e aí, vocês têm certeza que vocês querem ir lá no quarto do mago pra ver se tem alguma Não, não coisa lá? quero! Você é louco? Eu acho melhor a gente ir Ele é logo, um antes que ele mago, ele vai volte. saber! Como que ele vai saber se ele não tá Porque ele é aqui? um mago! Já tô indo. Calma, calma, Alex. Não, Vamos falar, não! vamos Ele vai conversar voltar, direito. filho. Ele vai Ah, viajar. não, mas eu acho que ele não volta hoje não, fi. Será? É, eu acho que ele foi fazer coisas importantes. Você acha que ele vai voltar em quê? 2 horas? Não esquece que ele é um mago, ele pode voltar a qualquer hora. Ele tem, sei lá. Ah, mas ele deve estar, sei lá, indo conversar com a É melhor a gatinha. gente não ir. Eu Ah, acho eu que é da voto aí. hora. Eu Não, voto peraí, ir. Stati. Olha na cara dele. Você acha que ele vai pegar alguma gatinha? Aquela Não, barbicha. eu acho que não, né? Aquela barbicha Então. lá, acho que não pega ninguém. Mas, sei lá, ele pode ter ido aprender magias novas com pessoas importantes. Ele já é um mago, ele já sabe praticamente tudo. Ah, eu não sei, eu não Você nunca sei. deixa de ser um aprendiz. Ele, mas tá ligado, né, Alexei? Que ele vai ser tipo o nosso professor. Exatamente. E o meu professor, como que vai ser? Não sei, até agora, Aí eu meu não Deus! sei, também eu não sei. Gente, vamos logo lá, eu quero ver Não, esse não, mago. não, não, não vamos. Eu quero ver a Não, varinha, deve ter uma varinha vamos indo, nossa vai, lá. vamos indo. Acho que lá deve ter alguma coisa interessante pra gente ver, talvez. Vamos lá, gente! Calma, calma, não vai muito rápido não, loucão. Se tiver uma varinha, é minha, já tá falando. Não, Perdi não, não. a ideia. É minha, calma. Não, é melhor não, gente. Tá, calma, será que tá trancado? Calma, deixa eu ver se tá Calma aí. trancado. Deixa eu ver, Tem deixa alguém eu ver, deixa eu ver. aqui? Tem alguém aqui? Espera, espera, calma. Vamos Calma, ver aqui o do lado que que. primeiro. Oi. Aqui do lado não tem nada, não tem ninguém Esse por aqui. portal aqui, vamos ver primeiro. Você não sabe nem passar no portal, louco. Aí, ele não tá aqui não. Não, não tá aqui não, não tá aqui não. Essas horas. Que susto! Ó, morcego! Morcego aqui. É, essas horas acho que não tem ninguém por aqui. Será que esse morcego não é alguma coisa tipo de espionagem? Vai, espanta ele, espanta ele. Eu acho que ele é do Caraca! mago! Será que ele não é tipo espionagem? Não, acho que não. Ah, acho que não Deve ser um também. morcego normal. Tá, vamos entrar aqui no quarto dele logo, vai. Calma. Ah, Abre, tá vai. aberto, tá aberto, tá aberto, vai. Vai, Calma. Zeke, vai, Zeke. Fecha, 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 fecha. Ai! Vem, Zeke! Alex, fica aqui dentro, calma. Tá, tamo dentro, já tamo aqui dentro, calma. Nossa, olha, aqui a roupa. Será que tem alguma coisa por aqui pra ver? De Não, você não vai no importante? quarto Ai. dele, não. É importante, não. Deve ter alguma coisa passagem secreta aqui, alguma coisa do Ah, meu tipo. Deus! O Que que tem aí? isso? O que que Tem tem aí? O que varinhas que tem aí? aqui! Farinhas? São três. Será que são a nossa? Pega uma, pega Deve uma! ser. Peguei uma. Não, isso aqui não é farinha, não! É o quê? Sasuke! Sasuke! É uma Ajuda! vassoura voadora! Vassoura mágica! Que isso? É uma vassoura mágica! Caraca! Oh, Ai, oh, ai, ai! oh, oh! Pera, pera, pera! O Zex entrou dentro da lareira! Como que eu saio agora? Agora você se virou, meu queridão! Ele saiu! Calma, calma, gente! Vamos Caramba, sair que daqui, vamos sair daqui antes que alguém veja nós! Vai, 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 vai! Sasuke! Não, Mas ele não, vai não! Desce, desce perceber! daí! Desce! Não, vale, não vai pra frente, não, Alexei! Desce daí, Não, desce, desce, não, não desce, desce! consigo! Não, É difícil! não, não, não! Calma, calma, calma! Ó, vamos fazer o Static, seguinte! static, static! Fala! Eu acho que ele vai perceber se não tiver nada lá. Vamos colocar pelo menos chique lá. Ah, coloca lá então esses gravetos aí pra ver Oi, se. Static! Oi, Static! O Eu ouvi quê? falar que com essa varinha, com essa vassoura, na verdade, dá pra gente treinar pro jogo de quadribol. Ah, é, tem um jogo de quadribol, né? Aham, dá pra Treinar e ficar treinar. melhor! Mas calma, calma. Se a galera lá fora vê que a gente tá usando um Tô negócio pegando desse. jeito! Não, Não Alexi, para pode ir de no usar, corredor! Alexi! Calma, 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 fruto! Se a galera lá vê que a gente tá usando, eles vão caguetar. É! Ô, Stashi! Ah, vocês colocaram a graveta já, perfeito! Vai dar Tá, vem perfeito, aqui, vem Thiago aqui, aí! vem aqui. Acho que a gente precisa. Fala que saiu a E. paia! Vem aqui, me segue, me segue, me segue. Acho que a gente precisa de lugar mais aberto, que ninguém possa ver a gente. E não mostra a varinha pra eles, a Então, vassoura. eu acho que lá perto onde teve a cerimônia é um lugar da hora pra gente, tipo, sair voando, entendeu? Pra gente Não, vamos treinar. pro nosso quarto. Mas como que a gente vai treinar lá no nosso quarto se é pequenininho? Não sei, pelo menos ninguém vai ver. Não, ó, Não, aqui, a gente ó. vai ficar preso nos blocos que nem eu Aqui, fiz. ó. Você acha que tem alguém aqui por trás, ó? Uou, que Alexei, da calma! hora, hein? Eu também quero voar, eu Zex! Vou também apostar quero uma voar. corrida. Olha Calma, aqui, calma. Static. Meu Deus, isso é muito rápido! Olha! Vai! Caraca! Gente, vamos subir aqui em cima do castelo, vamos subir aqui em Eu cima, tô com sobe aqui em medo de cima. cair. Será que Calma, calma. agora tem como a gente sair? Nossa! Olha essa paisagem! Caramba, gente, essa varinha é muito da hora. Caraca! Não é Varinha varinha não, não, é vassoura. vassoura! É, vassoura. Gente, eu vou subir Nossa, aqui, eu vou subir no local mais Static. alto. Cadê você? Calma, Static, calma. cuidado, vai chamar atenção, Static. Não vai não, aqui em cima ninguém vai me ver, ó. Tá, tô chegando, tô Caraca! chegando. Olha, muito rápido. Pronto, consegui. Olha o Static, tipo, velho! olha o que eu aprendi com a vassoura. Que você Ó, aprendeu? ela canta alguma. Ó, me diz aonde você vai, que eu vou varrendo. Me diz aonde você vai, que eu vou varrendo. Zex. O Zex é muito louco, né, velho?
Do nada ele manda umas piadas dessas. Tá, tá. Como é? Calma, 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 gente, calma. Ai. Por aqui deve ter uma quadra de quadribol, não é? Não sei, vê lá. Vamos não, não, não. Calma, fica louco. Calma, vamos deve lá, ter por aqui, é aqui por perto. Eu vou ver se alguém. Só toma cuidado. Tá bom, vai lá. Calma. Aqui, pode deixar. Zex, ah, não, Zex. Meu Deus, eu tô em cima dele. Socorro. Zex. Vamos dar uma vasculhada por aqui, velho. Vamos dar uma vasculhada por aqui. É que tem um... Ah, eu não sei. Que lugar é esse aqui? Hã? Isso é uma plantação? Oxi, é tipo uma plantação. Nunca tinha vindo pra cá. Essas são as estufas de que produz aqueles materiais de magia? Ah, deve ser. É muito louco. Nossa. Calma, calma, calma. Deixa cadê eu vir vocês? Pra cá. Alexei, a gente tá numa arvorona aqui imensa. Caraca, olha essa árvore aqui, Zex. Cadê o Zex? Uhum. Eu me perdi. Cadê? Onde você tá? Ah, tô te vendo, tô te vendo. Olha aqui, esse lugar aqui. Essa árvore? Será que tem alguma passagem secreta aqui? Não sei, será? Aqui, aqui, meu Deus. Calma, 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 calma. Ih, eu acho que isso aí é muito avançado pra gente, Zex. Volta, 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 Zex. Ai, eu tô com medo. Isso é muito avançado. Calma, cadê o... Ai, ufa, cadê? Alexei. O quê? Acho que melhor a gente já devolver, hein. Será? Ah, não sei. Eu tô com medo de ele voltar cedo. Pior que aí, se ele voltar e ver isso, essa vassoura com a gente, vai dar ruim, viu? Porque então, ele vai ter uma pra a gente fala que tava varrendo o chão, acabou. Não, mas. Uma mágica, Zex. Mas tava guardado no, dentro do quarto dele, Zex. Fala que a gente não sabia que tava varrendo o quarto dele porque ele é bonzinho demais. Vamos voltar logo, vai, vamos voltar. Calma, logo, só toma cuidado, só toma cuidado aqui pra ver se a galera não vê a gente. É, agora. É pra cá, eu tenho certeza disso. Então vai, vamos rápido. Não, que aqui, aqui, static, volta, volta, volta. Aqui não tem como entrar na janela aqui? Aqui, ó. Aqui vai direto? Não. Eu acho que... Aqui não é, não, não é, não. Sobe, sobe, sobe. Sobe, gente. Vamos rápido. É aqui, ó. Ali, na frente, ó. Calma, calma. Desce aqui, escondidinho aí. Ninguém me viu. Calma, não mostra, não mostra. Acho... Ai, quase me virou. Não, não. Ninguém te viu, ninguém te viu. Ai! O Zex caiu. Zex! Você tá bem? Eu tô. Tá bem. Eu ainda não consigo controlar ela direito. Calma, Zex. Vem pra cá. Oh, meu Deus, Zex. Calma, vem, vamos, gente, vamos tira guardar isso aqui logo. Tira a mágica da mão. É, tira ah, logo da mão. Calma, vamos passar aqui no sigilo. Opa. Pra... Oi, e aí, gente, rapaziada, tranquilo? Chão, você acredita? Pastora, que baixão. Fica quieto. Tá, vamos guardar logo isso aqui, porque senão vai dar problema pra gente, eu acho. Imagina se ele estiver lá, no quarto agora. Calma, cuidado, Alexei. Será que ele tá guarda aí? Logo. Não, ele não voltou ainda não, Só guarda, pega os gravetos. Pega os gravetos, vai, vambora. Vai, guarda, guarda, vambora, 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 vambora. Será que vambora. Ele não vai perceber que algumas baias não tá faltando? Não, fica quieto. Vamos lá pro nosso, eu vou lá pro nosso quarto, vocês vão pra onde? Eu vou pro quarto também. Será que ele já voltou? Eu acho que não, acho que ele volta só amanhã. Gente, eu acho melhor a gente não deixar rastros. Ah, então, sei lá, se ele voltar eu vou fingir pelo menos que eu tô dormindo. Também. Vamos logo, vamos logo, vamos logo.